Ó, gente, pela primeira vez estamos atravessando a ponte que construíram. Pode mostrar, Alicia. A ponte que construíram em cima da represa de Las Vegas. Nós vamos passar pela primeira vez na ponte. Olhem isso. You can show around. Fiquem comigo, fica assistindo aí que vocês vão gostar. Estamos entrando no Arizona, aqui em Nevada. Entramos no Arizona. Passamos a ponte